formado em círculos, chama torre. Jesus, Maria e José. Esse feito em temperaturas menores, e essa está numa galeria em Florença. Esse é o manto vermelho, tá vendo? É o manto vermelho que simboliza o mesmo Deus. E depois ele cria a Eva. Criação da Eva. E aqui é quando eles são expulsos do paraíso por desobediência, né? Tá. Ela seduziu o chefe do lugar que estava fazendo o corpo dela. Uhum. E agou ele. A cabeça. Então ela tá, era quase como um troféu, né?